história de Nicolas I, rei do Paraguai e imperador dos mamelucos, é uma obra anônima e organizada por Fernanda Veríssimo. Neste livro, a história de um pequeno trapaceiro espanhol que chega ao Rio da Prata como missionário e acaba rei dos Guaranis e imperador dos paulistas é contada de forma anônima. A primeira edição é de 1756 e, na época, ajudou a imaginação europeia a entender algumas questões conflituosas. A história de Nicolas I, rei do Paraguai e imperador dos mamelucos, é mais uma produção da editora Unesp.